in how you pause when you talk. I think you said enough. You said with love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in the car. Let me see who you are. Who you really are. Don't need you here to say you're sorry. Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know. If you're gonna leave me, then just do it. Ooh. Bom dia, meu povo. Gratidão por mais um dia. Gratidão, gratidão por esse lugar maravilhoso que a gente dormiu. Sensacional. Que praia fantástica. Milly deu uma saída ali e volta já já pra gente poder ir pro mecânico. Hoje é dia da gente ver o que essa doca tem e depois poder curtir esses lugares tudo aqui, cara. Que a gente vem muito tenso esses últimos dias aí. A gente vem vindo já, vocês vão ver, vocês veem a nossa tensão aí nesses últimos dias aí. Cara, precisa arrumar essa Kombi. Bom dia, Gaite. Bom dia. Precisamos arrumar urgente, porque eu quero aproveitar também, né, gente? Eu quero tomar um banho de mar, eu quero ir conhecer os lugares. E sem esse doca, isso não é possível e não tem graça. É, e aqui tem um centro histórico da hora, tem umas cachoeiras do momento. Ai, meu Deus. Uxi, caiu, amor. Ai, o que aconteceu? Vixe, furou. Oxi. Oh, meu Deus. Furou o Danone. Como você furou? Sei lá. Bom dia, Paçoca. Paçoca tá aqui dentro. Porque apareceu uns cachorros grandão ali, ó. E aqui é a avenida, ó. Depois a gente vai pra um... Depois do mecânico a gente vai ver o que, que a gente vai num lugar mais a pampa pra gente passear com paçoca, essas coisas aí. Beleza? É isso aí, mais um dia aqui na nossa viagem infinita. E partiu, vamos para o mecânico. Gratidão, meu pai, por nos trazer até aqui. E só. Não foi fácil. É. E aí eu pergunto você, você tá curioso pra saber o que, que tem nessa doca? E eu espero, né, gente, que a gente encontre um mecânico aí que realmente nos ajude. E que ela não dê problema. Segundo Milly, o cara é bom. É. E que os problemas dela se resolvem, que ela fica em uns 5, 6 meses sem dar problema, né? Porque já tá difícil. Na verdade, a princípio aí, nós vamos meter a mão na massa. É, nós vamos lá pro mecânico. Ele tá cheio de serviço, ele não vai conseguir mexer agora. Então o Milly falou, a gente já mete a mão na massa. Na massa. Eu, nesses tempos todos aí, vocês sabem que eu não tenho muita habilidade de mexer com... mecânica e tudo, mas nesses tempos eu fui aprendendo algumas coisas. Eu não tenho mobilidade, mas o Milly me ajudando, a gente consegue colocar esse motor para baixo. Então a gente vai pôr o motor para baixo, vai arrancar os cabeçotes lá, vai ver o que tem e com a orientação do mecânico, entendeu? E o que a gente não conseguir identificar ali para poder fazer, o mecânico vai ajudar. Sem dizer, né, gente, que isso vai ajudar também a reduzir. O custo. O custo, né, da sinoca. É. E mais uma coisa ainda. Vai servir para eu colocar em prática essas coisas que eu vim aprendendo aí. E quando você mesmo faz, talvez você tenha um carinho melhor para fazer. Sabe? Pum, ah, tem isso aqui, poderia ter feito, poderia não ter feito. Igual o negócio dos parafusos que estão espanados lá. Eu não tive a percepção na hora lá, porque era o seu Darcy que tava montando. Mas igual alguns de vocês falaram para nós, ô... Se já tava ruim, por que não fez? Então, é isso aí. Vou colocar esse motor na bancada e, cara, dar um talento, lavar, deixar ele bonitinho. E dessa vez o ogrão que vai pôr a mão na massa. E é assim que começa o dia aqui, ó. Ela não pegou. Sem chance. Ai, tá o povo empurrando. Será que eu preciso descer? Vamos ver se já vai pra frente. Vai? Vai.
vamos nessa. Vamos guinchado pelo viver um dia de cada vez. Quem tem amigo é outra coisa, né, gente? Ei, lasqueira. Aí é assim, ela não pegou mesmo não, a gente empurrou. Tentou dar um tranco, não foi também. Então a gente vai... puxado, é bom que chega lá, ela vai chegar fria, então já tem a possibilidade de já começar a mexer, entendeu? Vou segurando aqui, esperto no freio, e vamos nessa, vamos guinchado, né, Paçoca? A Guide foi pra lá, que ela fica agoniada, ela fica com medo. Como vocês sabem, a Guide é a senhora de todos os medos. Ela é uma vitoriosa de estar aqui nessa... nessa aventura com a gente, porque vencendo todos os medos dela, cara. Vencendo síndrome do pânico, venceu depressão, depressão ela não tem mais, medo social, fobia, tudo. E ela é meio que um descontrole, ela não, ela, se der alguma coisa aqui, ela fica com medo bravo, então... foi lá na van e vai de boa, né, Paçoca? Parabéns pra Dona Guide, ela é fenomenal. Só alegoria. Vamos devagarinho, curtindo a paisagem aí, ó. Só alegoria. Tudo se resolve. A fase não é final. A gente vai dar uma esticada. Fase não é final, gente. Fase vai passar. Ela sendo boa ou sendo ruim. Põe isso na sua cabeça. Sendo boa ou sendo ruim, ela vai passar. Então, quando ela for boa, aproveita, cara. Aproveita o máximo que você puder. Porque você sabe que é uma fase que ela vai passar. E quando ela for ruim, tenta sair dela o mais breve possível, porque você vai sair dela. Tenha certeza disso. Tenha certeza disso. Você vai conseguir sair dessa fase. Então, tem que levar com a maior leveza possível. Só alegoria. Como eu falei no vídeo anterior, nós estamos em casa. Então, não tem que se preocupar tanto e ficar agoniado, entendeu? É saber que vai ser resolvido. E depois, cara, só alegoria. Depois você sabe que você vai poder pegar um mar ali, dar um mergulho, pra aliviar tudo isso. Opa. E é isso aí. Então, lute, lute sempre. Vencer vai ser de vez em quando. Mas viver feliz é a sua, pode ser a sua escolha. Você pode escolher viver reclamando. Você pode escolher viver trabalhando a vida inteira. Você pode escolher, sabe, viver uma vida difícil, como você pode escolher ser feliz. Olha, aqui tem banheirinho, ó. Muito ruim ali. Você pode escolher da forma que você quiser. Você que escolhe sua vida. Você que escolhe seu destino. Show de bola, vamos pra lá. Vamos pro mecânico. Vamos nessa. A cordinha quebrou de novo. Aconteceu igual ontem. Eu fui, dei um tranco, ela pegou. E a corda tá muito fininha. Dei um tranco, ela pegou, nós vamos embora novo. Tá pertinho o mecânico aqui.
Chegamos. Vocês não vão acreditar. Quebrou o cabo de embreagem. Bem na hora de chegar aqui. Acredita? É só Deus, meu. Gratidão sempre. Quebrou, pessoal, com o cabo de embreagem. Como é que põe a Kombi pra dentro agora? Mas se bem que ela nem pega mais na partida, morreu. Eu fui pisar na embreagem pra dar outro tranquinho. Pegou não. Vamos lá. Vamos mexer. Vou ficar segurando no freio aqui, porque não vai ter embreagem pra soltar a marcha. Certo, paçoca? Show de bola, meu povo. Tá aqui, já vamos começar a desmontar. Já tem Kombi subindo aqui. Fabiano, né? Fábio. Fábio. O apelido metal. Combinha ali, ó. E tem essa aqui que, ó. Essa aqui é motor a água. Só que é adaptado, né? Vai. É, motor AP. Motor AP é um 6 ou um 8? 2.1. 2.1. Aquela ali é 2.0. Essa é 2.0? É. Caraca, velho. Fica aí, paçoca. Aí, ó. Esse aqui 2.0. O homem é fera nas combinhas. E as cachorras? Tudo atrás do paçoca, ó. Parece que ele é filhote, hein? Não, ele tem 6 anos. Mas ele gosta de brincar, só brincadeira. Ele tá doido pra descer ali pra brincar. Mas eu tô com medo dela grudar nele, ó. É isso aí, a gente vai começar a desmontar aqui agora. Já tô pegando a caixa de ferramenta, vou desmontando as partes aqui, esperar ela esfriar um pouquinho. Enquanto isso, ele vai fazendo outras coisas ali. E ele vai orientando a gente fazer, como eu falei pra vocês. Eu e o Emílio vamos mexendo. E ele vai orientando a gente do que fazer. Já deu umas ideias aqui, já mais ou menos a gente... A gente já... Ai, minha caixinha de ferramenta. Pode ser até que tenha... dado algum problema pro pistão pra dentro. Não sei. É só arrancando ela pra gente saber. Show? Então, bora pro show. Aí, cadê? Ah, aqui, ó. Metal. E tem um negocinho no meio, o que que é? Mac Metal? É, Mactal. Mactal, serviços automotivos, o telefone dele tá aí, ó. Beleza? Show de bola, tem uma Kombi? Só vim aqui. Agora vamos desmontar. Não, só em cima aqui, ó. As mulheres veio ali, tá ali sentada trocando ideia. A Gaide e a Mari. E aqui nós soltamos, já tirei o para-choque. Vamos começar a desmontar, só resolver. Soltamos tudo aqui, ó. Toda a fiação já foi pra lá. Soltamos a bomba de combustível, já soltamos o acelerador. As flautas que eu não vou soltar, não precisa. Porque das outras vezes que a gente tira o motor, você levanta o motor, a flauta passa por cima aqui. Não corre o risco de danificar a flauta. Eu acho que não falta nada. E ele tá dando um talento aqui, ó. Ele falou que toda vez que ele vai entregar um carro, ele sempre passa assim, ele dá uma lavada. Tá deixando a Kombi zerada, mano. A Kombi é pra entregar. Que ele já arrumou. E aí, ele... Não deu pra ele mexer pra gente, porque ele tá com as outras três Kombi ali pra terminar. E aí ele sozinho. Então por isso que tem que ser agendado, sabe? Com ele aqui. Mas é isso aí. Vamos dar sequência aqui, só falta soltar os parafusos e pôr o motor pro chão. Deixa eu ver como é que tá aqui, vamos ver. Olha só, galera. Aqui do meu dedo, tá aqui. Olha só, soltinho, soltinho, tá solto. Só não cabe por causa da coifa, ele bate na coifa. Ó. Que doideira. E ele soltou agora nesse negócio que a gente... Esse tá solto também. Esse tá... Você lembra que eu senti? Ó, tudo solto, ó, com a mão, ó. Tá solto os parafusos da mocenada. Tudo solto, com a mão, sai tudo com a mão. Cadê minha câmera pra me filmar? Eu tinha falado, né, amor? Fala aí. Foi. Aquele dia que eu senti um tranquinho.
Soltou do bloqueador. Tem que erguer um pouquinho só o motor. Erguer? Só um pouquinho. É, pessoal, aí, tá bom. Mas instrução de um profissional não que dá errado. Tá bom. É, tivemos que pedir uma força aqui. E a gente só pediu um favor pro metal, é só pra ele não rir. Os caras já estão 2 horas pra arrancar o motor. Mas o negócio é prazer, não desistir nunca. É. Só faltou um parafuso, agora ele sai. Mas já vai adiantar aí bem, né, metal? Foi 3. Tá aqui já. Vou começar a desmontar pra gente saber o que tem ele, certo, Mili? Opa, daqui a pouquinho nós já descobre o que é. Um veredito. Show de bola. Não foi 40 minutos igual o metal, mas foi 2 horinhas. 2 horinhas tiramos o motor. Dá uma paradinha pra almoçar e só alegoria. Vamos terminar de desmontar. Show de bola, tamo aqui, ó. Já desmontamos o radiador de óleo. O radiador de óleo, ao que tudo indica, não tá vazando. A gente vai desmontando. Aqui, ó, já tinha esse parafuso do bloco solto. E esses 2 parafusos aqui do coletor, que ia aqui no cabeçote, também torto. Agora, o metal tá dizendo aqui que nosso cabeçote não é... Ou essa camisa não é do ano dessa Kombi. O cabeçote é, mas a camisa não é. Então a gente vai... Vai ser do 8 linha, né? Botou o cabeçote torque no motor antigo. Isso. Não, a camisa é do antigo, o motor é não, tudo... Não, é, o cabeçote é torque, né? O cabeçote é torque, mas a camisa não é. Uhum, então, é, a camisa... O cabeçote é torque no motor antigo. Não, o motor é mais moderno também. Depois eu ponho na tradução, porque eu não manjo não. Pois que esquerda, a tanta de aleta aqui perto aqui, ó. É um dos casos. Esse aqui, ó, é como já 3 aletas tá perdendo aqui de refrigeração. Ah. As aletas... Então o certo era o cabeçote de 8. Pra essa camisa, sim. Só que daí as velas não dá pra usar essa. No motor injetado fica ruim. Essa camisa tá errada. A camisa é do mais antigo. Uhum. O cara fez um enxerto total aqui. É, provavelmente seja isso que tá fazendo bater o pistão no cabeçote. Ela tem que fazer toda a matemática, pesquisar o que tá batendo. Que arruela que calça no cabeçote de torque com a camisa antiga. Não. Vamos nessa. Aí, vai vendo. Será que tinha algum cabeçote apertado? Tudo solto os cabeçotes, é isso, Milho? Não tem prisioneiro espanado, pelo menos aí. Não tá espanado? Eles só soltaram. Soltaram talvez porque o pistão tá batendo ali no cabeçote, vamos ver. Também, né? Olha. Bom, pelo menos agora tá sendo apertado no peso, né? É, mas eu tenho que tirar. É só para o espelho. Não, não, não sei. Que a Júlia veio. Vocês trocaram mensagens bobas pelo celular? Acho que tá espanado no bloco. Assistiram TV juntos, largados na porta, dormiram de conchinha, foram enfim um centro. Não aperta nada. Mas agora é cada um pro lado. Esse não tá espanado. Ponto de interrogação, né? Será tão bom, por que que acabou? Aí pra entender melhor, preciso voltar no tempo e fazer um passeio pela savana. Bom, vamos descobrir. E descobrir por que essas aletas estão pequenas aqui. Começando a explicar pelo objetivo. E o que a gente pode fazer aqui. De repente, se vai ter que trocar a camisa. Agora vai ser bem teórico. E só o prisioneiro desse lado aqui, né, metal? Tá solto? Este está espanado, no bloco. Só está no bloco. Filé, daqui a pouco... Nossa, olha que tinha comida, a arruelinha, mas... É, essa arruelinha aqui é um anel que colocaram aqui, eu acho, de pistão. Aí ele vazou a compressão aqui e derreteu todo o cabeçote. Saudações, morto. Pode tocar a corneta pra ele. Ele já era. Já derreteu tudo. Fundou tudo. Olha o outro anelzinho que saiu, você viu? Cadê ele? Uhum, aqui, o anel quebrou. Ele tava aqui assim então, pelo jeito. Seja suficiente para impulsionar os negócios.
Olha o pedaço de anel ali dentro. Tava aqui esse pedaço. Aham. Ó, tava até dobradinho. Mas na hora de montar... Ia pra ter mordido tá ele, né? Tá vendo que ele tá dobrado? Ou esquentou até ficar vermelho e cuspiu pra fora. Ele amolece, né? Mas fritou o cabeçote. Esse cabeçote não presta mais. Aquele lá tá no mesmo caminho já. Já tá bem desossado também, né? Mas e... Cara, eu coloquei faz um mês. Isso dá garantia? Não, né? Não. Isso aí os caras vão... Vai falar que faltou... E o que que deu nesse cabeçote? Não foi montado por um profissional. Pra detonar ele assim, do nada. Não sei. Se ele começou a soltar e você continua até sair sangue... Nossa, você tá longe, hein? Não, é que tá desencaixou. Ah, desencaixou lá, né? Caramba! Descobrimos. É o cabeçote. Ele não dá frouxo que ele derrete assim. Frouxo. É, então foi da vinda pra cá. É. Ele fritou agora, então. Aqui tá bem longe, tá tranquilo. Aí o certo agora é desencaixar as camisas pra ver se ele não arranhou o anel, alguma coisa assim, quebrou o anel. Tá, acho que não. Beleza. Show de bola. Vamos ver o que vai dar aqui. Ó, gente, derreteu até o conjunto de vela. Olha isso aqui. É conjunto de vela que fala? A capa da vela, garrou, que esquentou tudo e derreteu aqui, garrou aqui. Os cabos de vela, espera aquecer. Meu Deus do céu. Tempo de tudo pegar fogo. O que que acontece com essa Kombi? Desde quando fez motor lá em Manaus, o cara já colocou pistão errado nela. Meu... Colocou o pistão errado. Vou mostrar aqui pra vocês. Ele colocou o pistão. Vocês estão vendo como ele sai mais aqui, ó. A camisa não chega até aqui. A camisa só chega até aqui, ó. Fica esse vão aqui, ó. Entendeu? Então, essa camisa é do antigo. E esse cabeçote é do moderno, certo? Não daria para colocar o antigo, porque senão não ia ter como funcionar o TBI. Porque o antigo funciona no carburador, entendeu? Então, essa camisa e esse pistão veio errado, certo? O que que ele fez para solucionar? Aqui, ele colocou um calço, ó, tá vendo? Na entrada do pistão. Essa parte que sai lá, aqui onde entra, ele tinha colocado calço, tá vendo? Ele colocou uns calços aqui a mais. Consequentemente, ele encostou um pouco mais no cabeçote e deu a compressão necessária pra Kombi. Foi essa gambiarra que ele fez lá em... Gambiarra não, né? É assim que ele montou lá. Tinha que ter sido o pistão torque, que ele é um pouco menorzinho ali. E o por dentro do pistão, aqui você também já vê, é a camisa que eu tô falando, né? O pistão, ó, dá uma olhada aqui no pistão. Tá vendo como ele é meio liso aqui, ó? Ele quebrou aqui no meio, ó, o pistão. O pistão desse aqui, que teria que ser daqui, ele é fundo aqui, ó. Um buracão fundo. Aí ali é assim. Então, conforme ele montou isso errado... teve esse erro, pistão errado, então ela já vem teoricamente esquentando desde quando fez o motor. Então ela esquenta um pouquinho a mais, beleza? Quando foi trocar os cabeçotes lá no seu Darcy, provavelmente o seu Darcy tirou esses calços. E por isso que ele ficou trilili. E ele tá dizendo que esse trilili já é que a Kombi tava esquentando. Ela não tem que fazer estrelinha. Esse é um sinal de que a Kombi tá esquentando. E aí, como eu não descobri isso lá no seu Darcy, a gente veio embora e não veio descobrindo. Aí a gente encontrou o milho aquele dia. Ele já tava meio azulado. Só que a gente trocou o trilili e deu uma parada. Beleza, a gente tocou.
Só que agora o que aconteceu? Conforme ela esquentou demais, ela foi soltando o TBI. Tá? Que é as entradas do coletor que vai aqui, ó. Ah, inclusive tá até solto esse aqui, esse prisioneiro, ó. Ela soltou isso aqui. Conforme soltou isso aqui, ela deu, começou a dar mais falsa entrada de ar. Consequentemente, ela acabou esquentando, culminando com esse final que chegou aqui, que derreteu os cabeçotes. Certo? Então, o que tem que ser feito? Infelizmente, o erro já vem desde lá de trás. Então, é por isso que essa Kombi não ficou boa. O que tem que ser feito? Trocar os dois cabeçotes de novo. E não adianta garantia, porque derreteu os cabeçotes. E trocar o kit de camisa. Camisa e pistão. Aí colocar o kit de pistão atual e o cabeçote atual também de 6 aletas, entendeu? Daquele jeito ali tinha que ser um cabeçote de 8 aletas. Sacou? Só que o de 8 aletas não funcionaria no que não é carburador. No caso dela, que ela é injetada. Então é isso. Peço aí quem puder dar aquela força lá, já falei nos outros vídeos aí, mas vi que pesou mesmo. Quem puder dar uma força aí, vou deixar o Pix aí. E, bom, enfim, quem puder, beleza? Sei que é complicado, mas esse é nosso trabalho, isso é o que a gente faz, e quando chega nessas partes do motor aí, quem puder ajudar, tá tranquilo, quem não puder também, cara, só se você puder mesmo, dá aquela força. Ah, tô vendo ali, é mais ou menos uns 1.500 ou 1.600 o kit de camisa e 1.300 os cabeçotes, 3.500 mais ou menos a gente vai gastar, 3.500, 4.000. Quer dizer, vai gastar não, a gente não tem, né? Eu vou arrumar essa grana pra pagar quando a gente conseguir dinheiro. Bom, enfim, é isso aí. Infelizmente o que aconteceu foi isso. Ô, filha, desculpa. A gente não viu. Tadinha. Beleza, meu povo? É isso aí. Certo, gente? Oi, bom. Não! Ai, você é pesada! Ela quer brincar, ó. Mas aí ela não sabe brincar com o paçoca lá, o paçoca fica lá dentro. Aí ela vem e faz inveja pra ele. É a minha mãe! Tira a mão da minha mãe! Olá. Show de bola. Vamos ver o que a gente faz aqui. É, meu povo. Tô pesquisando aqui preço. Pesquisando as coisas e... Bom, enfim. A gente ainda vai decidir amanhã o que a gente vai fazer, mas não temos grana para mexer nisso agora. Eu tô pensando em fazer um paliativo, só que um paliativo vai grana também, né? Vai ter a mão de obra dele aqui, vai ter o cabeçote, precisa de ser trocado. E nossa, tô meio perdido até. Bom, enfim, o cabeçote precisa ser trocado, a peça também. A gente não vai ter grana agora pra mexer nisso aí. E vamos ver. Vamos ver. E amanhã a gente vai decidir. Provavelmente a gente vai puxar, guinchar a Kombi. O Mili tá com a gente aí. Vai ajudar a gente, vai dar um apoio. A gente vai guinchar a Kombi. Tem um terreno ali que dá pra gente ficar. A gente deixa a Kombi ali no terreno. Vai fazendo uns passeios aí com o Mili. Vai dando uns rolês por aqui, certo, Gaito? E até poder entrar essa grana aí pra gente poder fazer a Kombi. Faz parte. Isso é da nossa aventura. Como a gente vem falando já há algum tempo aí pra vocês, a gente não é aposentado, não tem grana. Esse é nosso trabalho, entendeu? É o pouquinho que a gente tem é do YouTube. E é bem pouco, infelizmente, que quando acontece as coisas... A reserva que a gente tinha no começo do ano foi lá no tiozinho e... Lá no seu Darcy, acabou não dando resultado. Mas o defeito não vem de agora, o defeito vem desde Manaus, quando fez o motor. Infelizmente, até achei que tinha ficado top e tudo mais. Ela rodou 30 mil quilômetros, mas o defeito foi esse. Beleza, meu povo? Então,
Hoje a gente vai ficar por aqui pela oficina. Amanhã a gente guincha a Kombi lá para um outro lugar, sem motor mesmo. Deixa as coisas aqui até entrar a grana e a gente poder consertar ela. Show de bola? Certo, gatinha? Certo. Tamo junto? Tamo. Mas sem desânimo, levanta a cabeça. Vamos levantar a cabeça. Não pode deixar... É o que eu falei pra vocês no início do vídeo. Fase não é final. É uma fase. Vinha vindo tudo bem, tudo maravilhoso. Deu uma fase e é isso aí. Bola pra frente. Só tenho uma coisa pra falar pra vocês. É mito esse negócio de que um arame e uma chave de... E um alicate resolve, tá? Esquece, gente? Esquece. Não existe isso. Eu vi até um vídeo no Instagram um dia desses de um cara que monta Kombi lá em São Carlos. Eu acho que, se eu não me engano, o nome dele é Babu. Ele falou que há 5 anos atrás, cara, tava top de comprar Kombi. Era a melhor coisa era comprar essa Kombi a ar. Hoje, ele falou, cara, eu não aconselho mais. Comprar Kombi a água. Compre Kombi a água. Porque é o seguinte, não se acha quase ninguém pra mexer. Não se acha cabeçote. Não se acha... As peças tá difícil de achar. Tudo pela internet. Só chega daqui 15 dias, às vezes 20... É meio complicado, é meio complicado. A não ser que você tenha a habilidade, entendeu? A não ser que você tenha... Ou que você ache alguém, igual eu achei aqui, especialista. Vou até mostrar aqui pra vocês, pra que vocês vejam. Ó, tá vendo? Metal. Ixi, pegou o gato. É, quase. Especialista em Kombi. Então, se você encontra alguém assim, tá suave. Se você não encontra, sem chance. Boa noite, amor. Hora de descansar, né? Boa noite, gente. Descansar mesmo. Só alegoria. Vamos dormir. Que amanhã é um novo dia. E a gente decide com mais calma o que a gente vai fazer. Só alegoria. Tá chegando um vídeo aí. 319. Um vídeo longo aí pra você assistir com a família aí, beleza? Gratidão por estar com a gente até agora. Boa noite, tamo junto.